gente, tudo bem com vocês? E sejam todos bem-vindos aqui ao canal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve, deixa o seu like, comenta muito que eu amo responder vocês. Se você também não me segue lá no Instagram, vamos interagir por lá também, gente. Porque eu sou muito assim, sabe? Eu decidi, pronto, acabou. Decidi, tá decidido. Mesmo que eu demore pra tomar as decisões da minha vida, né? Eu decidi que eu vou reformar essa loja. Independente de qualquer coisa, eu vou reformar essa loja. E aí eu quero fazer um tour pra vocês antes da reforma. Não só pra vocês verem certinho como tá a loja, né? Como pra eu analisar também o antes e depois. Então eu vou deixar esse vídeo aqui, depois eu vou gravar um outro, né? Pra eu também, lá na frente, me lembrar como era a minha loja. Não deixar perdido isso, tá? Então, bora comigo pro vídeo. Gente, a minha loja fica no centro de Penápolis, tá? Fica aqui, ó, de frente a Cochicho e pertinho da farmácia. E a gente... Eu vou começar mostrando pra vocês a nossa vitrine, que nós temos a Yolanda... E aqui nós temos essa mesinha que foi a minha tia que me deu, tá? E aí é onde eu coloco os relógios, óculos e cintos. Tá um pouquinho bagunçadinho, mas eu vou arrumar. Aí aqui nós temos a Lourdes, né? E aqui tem essa... Esse negocinho aqui que eu esqueci o nome, essa folhagem, né? E o pisca-pisca, tá? Que eu deixo aqui. Isso daqui, gente, ó, eu vou dar um jeito de tirar. Porque não sai de jeito nenhum. Tentei até demaquilante, não saiu, tá? Mas aí nós temos a nossa vitrine. E hoje ela está assim, ó. Deixa eu tentar de lado pra vocês verem melhor. Vindo pra cá, nós temos a nossa porta, gente. E é o que acontece. Uma das coisas que eu vou mudar na reforma é esse piso. Porque ele tá muito encardido. Como vocês sabem, eu tento já há algum tempo limpar esse piso. E eu tenho jogado tudo aqui e nada resolve. Ele tá muito encardido. Eu vi na internet que quando a gente joga o limpa-piso acaba retirando o esmalte do piso. E aí é onde ele começa a encardir cada vez mais, tá? Hoje que eu decidi gravar vídeo, tem barulho de todo quanto é lado. Então vocês me desculpam. Bom dia. Logo que a gente entra, a gente tem essa arara. Gente, essa arara foi meu padrasto que fez. Ele faz por encomenda. Olha só. Esses detalhes, essa arara é a paixão da minha vida, vocês sabem, né, que eu trago ela desde a outra loja, porque eu amo ela, eu amo a cor dela, eu amo os detalhes dela, bem vintage, bem provençalzinho assim, e aí eu vou levar ela pro resto da minha vida comigo, tá? Aí aqui, ó, como a gente tá nessa estação de inverno, tem essa arara aqui com as roupas, tá, de inverno, as blusinhas, e elas estão... todas organizadas por cor, tá um pouco bagunçadinha, que já veio cliente aqui hoje... Né? Então, aqui ficam as blusas de frio. Aqui em cima, gente, ficam os blazers e as jaquetas. Como vai ter festa hoje na cidade, é uma festa... Gente, minha mãe colocou torto aqui. A gente montou esse look. Aqui atrás tá essa xuxinha pra não ficar muito... Enfim, né, gente? Deixa eu colocar do lado certo aqui. A gente montou esse look. E aqui temos os nossos blazers, tá? Em alfaiataria. As nossas jaquetas jeans. Aqui do lado, gente, temos o nosso balcão, que fomos nós que fizemos, né, com um pallet e meio, fundo de guarda-roupa, e essa tampa aqui, ó, de cima, foi uma porta de guarda-roupa que a gente fez, tá? Aí em cima do balcão aqui fica essa plantinha que a minha irmã me deu, né, essa suculenta, e fica esse potinho onde eu guardo os brindes, tá? E aqui tem esse copo, enfim. Aí, vindo aqui, gente, eu queria mostrar pra vocês essas paredes, porque essas paredes, quem acompanhou, não tá focando, quem acompanhou viu que essas paredes aqui tava só pela misericórdia, e aí a gente fez, a gente colocou, né, o Boys Are Here, que ele é, gente, em isopor, e a gente fez essa textura, ó, deixa eu mostrar pra vocês bem de perto, é uma textura super bonita, super rústica, e aí, ó, tá vendo? Ó, dá pra ver que é gesso, só se você chegar muito pertinho, de longe nem dá pra ver que é gesso. Aí aqui, ó, tem essa abertura que vai pra lá. Olha, gente, a situação desse piso. Precisa de uma reforma urgente, né? Mas, enfim, vamos voltar de onde a gente tava. O balcão, então, ficou aqui o balcão. Vindo pra cá, a gente tem a nossa vitrine, tá? Então, aqui nós temos, né, a nossa vitrine. E aqui pro lado, gente, ela tá escorada na arara, porque precisa do suporte ali do pé, que eu vou mandar fazer também, tá? Então, aqui fica a arara de blusas mais curtinhas e cropped, tá?
todas organizadas por cor. Eu só deixei essa daqui, ó, de onça aqui no meio, porque pra dar um segundo, a pessoa entra, né, já vê que combina aí com os looks de baixo, tá? Aqui embaixo eu deixo sempre as short saias em alfaiataria e os shortinhos de tecido, tá? Aquele conjunto tá ali porque não sei quem colocou ali, gente. Eu vou até tirar ele dali, porque o lugar dele não é aqui. Por ele aqui, mas o lugar dele não é aqui. Então, nós temos essas duas araras. Aqui, nós temos essa invenção aí da minha tia, que ela colocou pra ver como ficaria, tá? Um busto aqui no meio. Só que aí, o que vai acontecer, gente? Na reforma, eu vou tirar essa invenção dela daqui e vou colocar a Lourdes aqui no meio. E aqui eu vou deixar as meninas, tá? E é isso. Passando pra cá, nós temos essa arara que é de bodies e blusinhas, né? T-shirts. E aqui embaixo, a arara de calças, tá? Tem um short jeans aqui, porque eu só tenho ele na loja. Como eu falei pra vocês no outro vídeo, eu preciso trazer mais short jeans, porque meus shorts estão esgotados, tá? E vindo pra cá, eu tenho essa arara de vestido e macaquinho. Vestido longo e macaquinho. Tá, que também está, eu tentei organizar por cor, mas já veio cliente aqui hoje, gente, já bagunçou tudo. Mas eu sempre arrumo elas, é que tem esse, como chama, gente, esqueci o nome, conjunto, tá? E aí, gente, vindo pra, ainda nessa parte, né, deixa eu mostrar essa parte primeiro, eu tenho esse tapete de pelo, tá, que ele é grandão, ele é 2 metros por 1,5 metro. A loja aqui, gente, não parece, mas ela é enorme, tá? E aí, tem a minha ilha. Ali embaixo eu deixo os havaianas, aqui, ó, fica sacola, embalagem de presente, essas coisas, brinde, e aqui em cima fica, ó, relógio e cintos e os óculos que não cabem lá, lá em cima da, ali, ó, da mesinha, tá? Aí aqui, gente, em cima do balcão tem essas roupas que chegou novidades, né, e aí não tem cabide mais pra colocar, não tem cabide suficiente, então eu deixo aqui, conforme vai esvaziando os cabides, eu vou colocando, tá? Tem esse puff aqui, que geralmente eu deixo ele dentro do provador. Só como eu tava sentada aqui, eu deixei aqui. E tem essa bicicletinha aqui, gente, que é o meu xodózinho, o amorzinho da minha vida. Foi o meu padrasto que me deu também pra combinar com a arara. E aí eu deixo esses itens de maquiagem aqui. Só que, o que que acontece, gente? Eu vou deixar esses itens de maquiagem depois só lá no fundo, dentro do estoque. E vou deixar um ou dois buquês de maquiagem aqui pro pessoal saber que tem buquê de maquiagem. Por quê? Quero parar de vender maquiagem. Quero liquidar essas maquiagens. Eu vou ficar só com os cosméticos. E aí, o que que eu vou fazer, gente? Eu vou ali em cima das araras, ó. Eu vou colocar umas prateleiras, né? Vou fazer as prateleiras ali pra eu colocar bolsa e produto e perfume, que é a única coisa que eu vou continuar vendendo, né? Os cosméticos eu vou continuar vendendo, mas eu vou vender eles de forma online, tá? Então não vai ter mais aqui na loja, eu vou vender só online, porque o pessoal não tá comprando, né? O pessoal que tá vindo aqui não tá vindo procurar, tá vindo procurar roupa mesmo. Então eu vou focar nas roupas, bolsas, perfumes e folheados, tá? Os cosméticos vão ficar só na parte online. Então, aqui tem esse nicho que ele vai sair daqui, né? Provavelmente ele vai sair daqui. E aí, eu vou liquidar essas maquiagens e vou ficar só com os produtos de cabelo, que é o que eu já vendo. Vindo pra cá, gente, nós temos o nosso provador, que foi meu padrasto que fez também ele com palette, tá? Temos aqui, ó, a cortina. E aqui é o palette que a gente desmontou, né? E ele fez toda essa estrutura pra já ficar um cenário pra fotos. Aí aqui a gente colocou um varão de cortina. E ali a gente colocou os ganchinhos, tá vendo, gente? Ó, deixa eu tentar focar. Aí, focou. E aqui, ignorem o look da empreendedora que está destruída hoje. Aqui tem essas bolinhas, tá vendo? Essas luzinhas que eu comprei lá na Shopee. Essas luzinhas aqui, ó, eu comprei na Shopee, ela vem 10 luzinhas e ela vem já a fitinha pra colar. Quando eu vou tirar foto, ó, ele fica lá no fundo, fica bonito, tá vendo? Pra tirar foto. Só que esse provador vai sair daqui também. Já vou explicar pra vocês todas as mudanças que eu vou fazer aqui, tá? E vou gravar também as mudanças que eu for fazendo. Aqui tem a tomada já pra ligar as luzes, tá, gente? Então daqui a gente tem essa... Ah, eu esqueci de mostrar pra vocês as minhas luminárias, que elas são assim... Minha paixão, gente, eu sempre sonhei ter essas luminárias na loja, tá vendo, ó? Essa e essa. E quando eu vim pro centro, Deus abençoou e eu
né? Consegui colocar elas aqui do jeito que eu sempre queria, da cor dourada, né? Que eu sempre queria. Bom, gente, vamos lá quais mudanças eu vou fazer na loja. Então, além do chão, que eu vou ter que dar um jeito, eu vou colocar as prateleiras ali, tá? E vou colocar o busto ali, vou mexer na vitrine. Aqui, gente, a priori, o que, que eu vou fazer? Eu vou colocar uma cortina de fora a fora aqui e vou pegar essa arara aqui e vou colocar aqui, ó. Aqui, tá vendo? Na cortina e vou colocar a arara. Aqui do lado, eu vou fechar com a portinha sanfonada, igual aquela que tem lá no fundo, né? Porque ali tá tudo vazio. Vou fechar com a portinha sanfonada e vou colocar esse balcão aqui ali, sabe? Assim. Gente, na verdade, eu tô em dúvida, porque ou eu vou colocar a portinha sanfonada aqui, ou eu vou colocar aquela parte ali de trás do provador pra fazer aqui, ó. E vou colocar o balcão virado, ao contrário. Eu vou virar ele, vou tirar ele daqui, vou colocar ele lá. E aí eu vou colocar a logo aqui, se eu colocar aquela parte de trás do provador aqui. Tá, gente? Por quê? Porque aí, essa parede aqui, ela vai ficar toda vazia, né? E aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou colocar o espelho, porque tem a tomada ali. Então, eu vou colocar o espelho aqui. O provador de arco, que eu tenho lá em casa. Só que ele, o único problema, gente, é que ele é preto. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou tirar, né, o preto, vou passar o branco e eu vou colocar aqui. Então, aí, só pra vocês tentarem entender. Quando a gente entrar aqui, vai ter uma manequim aqui. Duas manequins ali e a Lourdes lá. Aí aqui do lado vai ter o provador, né? Vai ter o provador, o espelho, que aí a pessoa vai conseguir tirar foto daqui, ó. E vai dar pra deixar até como um cenário, que eu vou fazer umas mudanças ali também no espelho. E aqui do lado, né? Vou colocar, se não tiver a porta, provavelmente eu vou colocar o fundo daquele provador. Vou colocar o logo da loja e vou colocar o balcão de assim. Dá licença, Davi, que a mamãe tá gravando. Né? E lá atrás no fundo vai ficar como estoque e escritório. Eu também vou mexer aqui, tá? Também vou mexer aqui pra fazer o escritório, mas eu vou gravar tudo pra vocês, tá, gente? Esse nicho vai sair daí também. E aqui, né, vai ficar a cortina com a arara e ali as araras com as prateleiras em cima. Deu pra entender, gente? Deixa eu mostrar pra vocês como é a visão que a gente tá tendo agora, antes da reforma, né? E eu acho que vai ficar bem mais bonito do jeito que eu tô pensando em fazer. O que vocês acham? A longo prazo, eu penso em fazer um cantinho do café também aqui, ó. Aqui bem no comecinho. Ou até mesmo em cima ali do balcão. Mas isso vai ser com o tempo. Então, essa é a visão que nós temos, ó. Tá tendo obra ali, gente. A visão que nós temos. E vamos ver como vai ficar, né, aí. Depois da reforma, se vocês tiverem dicas, podem me dar dicas também, que eu tô aceitando todas as opiniões aí pra eu ver, né, a melhor forma de deixar a loja. E eu espero que vocês tenham gostado da loja do jeito que tá por enquanto. Gente, esse foi o nosso tour. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Eu tô feliz com a loja, sim? Tô. Mas ao mesmo tempo que eu não tô. Porque o fundo ali tá muito vazio. E eu acho que poderia melhorar, né? E é uma coisa que não tá fazendo meu coração vibrar. As maquiagens também não é uma coisa que tá fazendo meu coração vibrar mais, então eu vou manter um ou dois buquês aqui pro pessoal saber que eu vendo buquês. As maquiagens eu vou deixar lá no estoque pra ir montando os buquês que for saindo no online e que for saindo aqui na loja também. Não pretendo trazer maquiagem, não, né? Em último caso, gente, o que eu vou fazer? Num último caso, assim, último do último do último. No último caso, eu vou trazer aquela estante e colocar aqui atrás colocar a cortina atrás e colocar a estante. Mas primeiro eu vou trazer as bolsas. Então, por enquanto, eu vou deixar só a arara mesmo. Na hora que eu começar a trazer as bolsas, que não tiver cabendo aqui, ó, em cima, né, das araras nas prateleiras, aí eu penso em trazer aquela estante, gente. Por quê? Porque é uma estante muito grande, muito pesada. Pra trazer ela, eu preciso já ter arrumado esse piso, né? E aí, gente, o que que acontece? O rapaz cobra um absurdo pra trazer ela. Eu fui cotar frete, o rapaz cobra de 150, o outro tá cobrando 240 pra trazer, porque realmente precisa de umas 4 ou 5 pessoas pra ajudar.
precisa de um caminhão inteiro. A gente nem sabe se ela passa por essa porta aqui, entende? Então, assim, é uma coisa que precisa ser bem pensada pra trazer aquela estante. Eu quero muito trazer aquela estante, eu acho que vai ficar muito bonita, vai dar todo um charme, né? Mas aí é de se pensar, né? Que aí eu pensei, eu vou trazer a estante, vou colocar a cortina e a estante aqui, de frente pra lá, né? Beleza. Vou virar o balcão ali. E aí vai ficar sobrando aquela arara que o meu padrasto me deu. E aí o que, que eu vou fazer? Eu vou ter que mexer toda, né? Vou colocar ela atrás dos manequins, vou colocar essas araras mais pra cá, sabe? Então vai ter que mexer em toda a estrutura da loja. E eu não posso fechar a loja e deixar a loja fechada. Então eu vou ter que ir fazendo essas mudanças aos poucos, aos domingos, entende? Mas vai dar certo, gente. Em nome de Jesus, vai dar certo. Tem que dar certo. Pelo menos uma vez na vida tem que dar certo, né? Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo e até o próximo. Tchau!